E nessa primeira feijoada de Itupeva, tem empresários, muita gente bonita, dançarinos, atores. Estou aqui com o Sou Clesson Dantas. Só o nome já é difícil, né? Sou Clesson Dantas. Que nome diferente, hein? É, maninha, nordeste, faz aquelas coisas, né? Junto com esse tem Solífia, Solicátia, Soliquélia, Solirégia, Solitaf, Solinente. Meu Deus do céu, vocês entenderam? Bom, hoje especial, nesse evento fantástico, eu sei que você vai fazer uma performance que você que tá aí em casa não pode perder. Fala um pouquinho do seu trabalho e depois você fala dessa personagem que nós vamos verificar hoje. É, eu sou atora, tô com 6 anos de carreira, né? E aí dançarino também, fiz alguns trabalhos e aí esse trabalho nasceu de brincadeira mesmo. Fui brincando com os amigos e aí fui testando a personagem. Aí foi, nasceu a Jerusa, Empreguete Jerusa, Jerusa Pintacilga. Empreguete Pintacilga, como que é? É, Jerusa Pintacilga. É uma personagem popular mesmo, é uma coisa que é pro pessoal rir, eu acho que é uma coisa que me chama no meu trabalho enquanto ator, que é trazer o público pro riso, nessa contemporaneidade, essa coisa fervorosa, essa impaciência que a gente tem com o trânsito, com tudo, acho que a humanidade precisa um pouco mais de riso. E, Sr. Clesson, principalmente, né, nesse evento social em prol da Casa de Nazaré, fazer uma apresentação, como que você sente contribuindo? Para mim é um presente, na verdade. Eu quero agradecer ao César, agradecer a vocês todos, porque é realmente um presente. É uma maneira de você contribuir para o bem social, para o bem das pessoas que estão vindo aí, que sabe, que não tem a mesma oportunidade que a gente teve de estudar, de se aprofundar em alguma coisa. Então, assim, é